E aí, mano, beleza? Meu nome é Beto, quer dizer, sou Diego Ramos, ator do espetáculo Saltimbancos ao som da MPB e venho convidar vocês para assistir esse grande espetáculo. Não percam, texto original de Chico Buarque e uma adaptação da Cia Jucá de teatro. Juntos somos fortes! Musical com 20 atores, uma banda ao vivo incrível. Não percam a viagem nessa grande história pelas diferenças. 4 bichos diferentes aceitando, amando e construindo juntos o caminho da arte. Salagadão, salagadinho, faça os bichinhos voltarem pro seu lugarzinho. Venha fazer parte desse processo, porque juntos somos fortes! Venham! Não sei nem de onde vim e nem quem eu sou. Só sei que eu não sou. Jumento não é o grande malandro da praça. Trabalha de graça.